Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, para quem conhece aqui, é a Colônia, ok? Lugar pancada, casas hiper mega pancadas, aonde eu já fiz relatos aqui do sobrenatural no local, certo? Vou estar mostrando rápido para vocês aqui, para quem está chegando no canal, certo pessoal? Para quem está chegando no canal aqui, eu vou estar mostrando para vocês aqui esse local aqui, ó. Essa casa foi aonde acabou falecendo uma pessoa aqui no local, certo? Na verdade, só tá os tijolos ali, ok? Esse local aqui são, pelo que eu contei, são 7 casas, pessoal. Aquela, tem uma do fundo, aquela, essa e mais 3 casas lá embaixo. São várias casas aqui no local, certo? Eu tenho autorização de estar gravando aqui, ok? Eu lembro, a última vez que eu estive aqui, se eu não me engano, durante o dia, certo? O que aconteceu foi o seguinte, pessoal. Deixa eu ver aqui se tá gravando, porque tá durante o dia, eu não consigo ver o visor da câmera. Aqui, ó, exatamente aqui nesse lugar. Teve uma vez que eu vim durante o dia que tinha um animal preso aqui, certo? Cara, o lugar aqui, ó, ele é bizarro. E olha como é que tá isso aqui, ó. Vou estar usando aqui a lanterna de testa aqui pra ajudar. Deixa eu ver aqui, acho que se ela vai fazer diferença aqui, hein? Talvez às vezes nem faça muita diferença. É, acho que nem vai. Sei lá se vai ajudar em alguma coisa, certo? Mas aqui, pessoal, olha isso. Rapaz, olha como é que tá o local. Ih, parece que o fundo veio abaixo lá, pessoal. Eu nunca tive acesso àquela parte ali, certo? Vou dar uma olhada aqui, ó, porque aqui da última vez tinha um animal preso aqui dentro. Hup! Opa! A lanterna veio a desligar sozinha, cara. Sei lá o que houve aqui. É isso. Cara, olha que estranho aquilo. Ah, olha isso, cara. Louco. E olha o jeito que ele me olha com a boca aberta. Bom, deixa pra lá. Vou encostar aqui, pra que não tenha risco de nenhum animal entrar aí no lugar. Olha isso, eu vi tudo abaixo para aquele lado, dá para ver pelo lado de fora, pessoal. Cara, dá para ver pelo lado de fora, deixa eu desligar essa lanterna aqui, certo? Cara, nem sei como é que eu desligo essa lanterna aqui, cara. Sei lá. Olha isso, cara, veio abaixo. Pô, e tem uns limões aqui, hein, olha aí. Olha aqui o que aconteceu aqui, pessoal. Eu nunca tive acesso a esse lugar. É a primeira vez que eu tô mostrando pra vocês. A única vez que eu mostrei aqui essa parte aqui, ó, foi através daquela janelinha, certo? Mas veio abaixo aqui. Olha como é que caiu. Cara, cê é louco.
Não tinha acesso, porta fechada lá, porta ali com muita terra, não dava pra entrar. O máximo que eu fazia é colocar o braço aqui pra vocês verem. E agora vocês estão tendo a visão aí, ó. Também é pancada, hein, pessoal? Tem aquelas, são três casas lá. Uma, duas. Não, são duas casas ali. Pancadas lá o lugar. Aqui eu nunca cheguei perto. Nunca tinha vindo aqui. Nunca tinha vindo aqui nessa parte. Cara, mas sem dúvida o lugar é pancada, certo? E eu vou estar indo naquela casa ali. Ali também, hein? Você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, vocês imaginam a noite aqui. Olha onde tem um ranchinho ali, ó. Olha isso, que visão. Cara, você é louco. Isso aqui à noite é muito louco aqui, pessoal. Opa! Rapaz, eu escutei algo aqui. Rapaz, teve algo aqui, ó. Fez um barulho muito forte aqui. Eu vou estar entrando aqui no local, certo? Tem a parte lá da frente e aqui a do fundo, ok? Vou mostrar pra vocês aqui como que é perigoso gravar nos lugares assim, pessoal. Dá uma olhada o poço aqui, ó. Cheio de tranqueira, mas olha como é que ele vai abrindo, ó. E não é legal, certo? Bom, sem mais, eu vou estar caindo para dentro dessa casa aqui, mostrando para vocês, fazendo um retorno aqui no período da noite, certo? É sinistro aqui o lugar. É ou não é sinistro aqui, ó? A lanterna acaba desligando sozinha, não sei o que, por que faz isso. Hop, hop! Escuta isso. Olha o que faz aqui o lugar.
Rapaz. Pessoal, olha isso, a lanterna fica apagando toda hora. Cara, é um sentimento forte aqui do local, certo? Olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Rapaz, olha isso. É impressionante aqui, ó, durante o dia nesse lugar aqui. Opa, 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 opa. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Olha aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Rapaz. Cara, é impressionante aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Você é louco? É isso aí, pessoal. Tô finalizando aqui o vídeo, ok? É isso, até a noite. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Famílias sobem ao entardecer. Em um piscar de olhos, escuridão global pode amanhecer. Caixões lacrados, corpos queimados, covas negras, incubando vidas neste decorrer. Embalizando tua memória, o tempo voa, a vida passa. Todos estão mortos, só não conseguem ver. Gritos, lamentos, lágrimas correm, devastando, incubando noite e dia, morte, amanhecer. Em visões de retirada, guerra biológica, só você não vê.